Nada menos que pescarmos um pirarucu, que é um peixe grande. Ui! É rapidinho, hein, que eles pegam o peixe. Gente, olha ali, ó. Ó, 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 ó. Será que o bicho é manso? Olha o tamanho. Só que a gente não tem como ver o tamanho dele todo para mostrar para vocês, mas eles são peixes enormes. Ele tá esperto. Ei, lapada. Mas os pequenos passam pra cá também. Fica, né? Os pequenos passam pra cá também. Tá pra ali agora. Vai, vai. Olha o tamanho, gente, olha o tamanho dele. Ah! Ê, peixão! Да, наверное, мне дали не свежую рыбу. Puxa forte, né? Feliz dia, dama. Feliz dia. Deixa ele dar mordida. Essa pescadora de araque. Vai saltar. Corre, peixinho. Você mereceu. Ó, velho, dá pra ver daqui a pouquinho dele, ó. Filho, tá? Nossa. Boa, então, eu pareço assim.